Nova mensagem. Ele me mandou mensagem. Ele mandou mensagem. Alguma coisa... Tá... não, você não é a Chloe? Ah, de novo? Eu vi um ladrão 2 segundos atrás, yeah! Ok, precisamos responder a mensagem. Escreva aí. Olá, querido. Estou muito feliz por você ter... Por ter... Pare! Não. Talvez... yeah? Talvez... oi? Oi? Entregue! Acho que foi um erro. Ele respondeu? Ele respondeu? Não. Ele respondeu? Não! Nova mensagem! Ai, minha nossa! Finalmente!